Fala pessoal, Ricardo Macedo Motografia, novamente aqui, ó, com a Enfield Wargun. E hoje eu vou passar um tutorial muito legal para vocês, que tem a ver com o escapamento. Eu vou reinstalar o catalisador, né, no conjunto de escapamento da minha moto, que aqui você sabe que está no conjunto full, sem catalisador e ponteiro. Agora eu vou colocar o catalisador e ponteiro, porque o pessoal perguntou muito para mim no evento. Inclusive quero agradecer o pessoal que compareceu, foi um sucesso, Custom Night Royal Enfield, o maior evento do Brasil em cima das motos da Royal Enfield Classic e Royal. Eu falo que é um evento de proprietário para proprietário. Agradecer aí, ó, ao Mário do SJ232 Garage, que trouxe a motoca do Rio de Janeiro, né? Ao Jason do Café Race Diário, que veio ajudar a fazer a live, junto com o Guilherme. Eu quero agradecer a live do Guilherme do Moto Relax. Agradecer também, né, a Rodrigo Egeia, ao Murilo da Sacramento Motorsports, Pedrinho Bancos, pessoal da Costume, que nós fizemos som de teste do escapamento lá, o Pancho, o Cid, né? A gente fez o sound de teste mostrando a diferença do som com catalisador, sem catalisador, com ponteira. Então lá deu para tirar todas as dúvidas para quem foi, aproveitou muito, para quem não foi, perdeu. E também agradecer ao Chaparral Helmets e também, né, aí ao Adriano da S7G Customizações, que customizou a minha Meteor, customizou minhas motos, estavam lá, ele colocou todas as motos que ele customizou lá, pegou as mais bonitas e colocou lá, foi muito bacana, foi uma noite espetacular. E agradecer vocês que participaram na live, ou os que estiveram lá, que foi fantástico, beleza? Bora lá, o que eu vou fazer hoje aqui? Minhas ferramentas aqui. Hoje eu vou reinstalar o catalisador, esse é o catalisador da motoca. A diferença do catalisador da Classic para da Meteor é isso aqui. O da Meteor é uma marmita, né? O da Classic é direto isso aqui. Eu vou reinstalar esse catalisador aqui e deixar a ponteira com o catalisador. Ó, o pessoal pergunta, pô, Macedo, é difícil fazer isso aí? Vou mostrar pra vocês que é fácil, dá pra fazer em casa, tendo as ferramentas corretas, né? O som vai ficar um pouco mais baixo, mais grave, né? Então, uma coisa que você pode fazer à vontade. Chega uma hora e fala, olha, eu quero baixar um pouco mais o som. Aí você instala o catalisador que sem nenhum problema. Bora o tutorial? Falou, vamos lá.
esse aqui é o eliminador de catalisador, ok, da Classic, da Customer. Acabei de desinstalar para colocar o catalisador original e a ponteira chanfrada Customer. O ronco vai ficar um pouco mais baixo, mas mais grave. Bora? Vamos lá, pessoal, deu pra suar? Olha só, um pouco. Esse aqui é o eliminador de catalisador, como falei aqui, da Classic, feito pela Customer. Deixei agora o catalisador original com a ponteira, ficou o ronco mais grave, um pouco mais baixo. Então dá para você fazer isso em casa, só tomar cuidado de todas as ferramentas para você poder apertar. E na hora de você apertar, a gente sabe que tem o torquímetro, quem tiver torquímetro, e conseguir as medidas de torque dos parafusos, das porcas, beleza? Faça. Quem não tiver, tem muito cuidado na hora de apertar. Se apertar demais, pode espanar alguma coisa, dar mais problema, beleza? Agora eu vou descer na rua aqui com um novo ronco, fechou? Bora rodar, falou pessoal. Até mais. Organ, só alegria. Bora na próxima viagem.